Pousada e Spa Shangri-La. Sossego e bem-estar próximo ao centro e das mais belas praias de Cabo Frio. Suítes com ar-condicionado, TV a cabo e frigobar. Piscinas infantil e adulto, estacionamento privativo e muito verde. Venha passar momentos agradáveis com a gente. Pousada e Spa Shangri-La. Rua Porto Alegre, número 90, Jardim Excelsior, Cabo Frio. A Comunidade Batista Ministério da Palavra traz para você o programa Ensinando as Escrituras, com a pastora Lilizanete Dati. Uma palavra de Deus para o teu coração, de sorte que a fé é pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus. Romanos 10, 17. Do Senhor Jesus, amados, é com muito temor e tremor que aqui, de novo, o Senhor me trouxe a esse lugar, amém, esse lugar maravilhoso, santo, que é um meio de comunicação, onde podemos ter essa alegria, esse privilégio de estar levando para você a palavra de Deus, amados, a palavra de Deus. Quero deixar aqui meu abraço também, minha alegria muito grande, grato muito a Deus, né, pela vida da pastora Lili, ela que está aí fazendo a obra missionária ali na África, amém? A todo ali da igreja, comunidade, Ministério da Palavra, amém? Fica ali na rua Adolfo Beranger Júnior, onde tem culto, né, quarta-feira à noite, domingo, às 7 horas da noite, amém? Vocês são nossos convidados, amém? Para estar ouvindo a palavra de Deus, amém, amados? E praticando, amém? Hoje, louvado seja o nome do Senhor, eu estava ali com a graça de Deus, ouvindo uma mensagem da palavra de Deus, e a palavra de Deus ia me trazer algo muito grande ali em Tiago, no livro de Tiago, e o Senhor me lembrou também, né, de uma passagem aqui de Isaías, no capítulo 38, onde nós deparamos com o milagre de Deus, onde o Senhor Deus fala, onde o Senhor Jesus está sempre nos dando uma chance de vida, amém? E hoje eu vim falar para você da chance que você precisa, que eu preciso e que o Senhor está nos dando. Como eu disse, esse excesso, assim, essa maravilha, a gente poder estar pregando a palavra de Deus, amado, isso é um privilégio muito grande, porque vai chegar um tempo que não vamos ter mais esse privilégio de levar a mensagem da palavra de Deus, porque você sabe que ainda em muitos países é proibido de levar a mensagem. Mas o Senhor Jesus disse bem claro, né, que por causa, né, da falta, né, desse amor, né, de obediência, o amor de muito você esfriar, entendeu? Mas que todos vão ouvir a palavra, vão. Isso é bíblico, é palavra que o Senhor nos traz para nós. E hoje eu quero falar para você realmente que está aí, né, me ouvindo, me vendo, amém? Que o Senhor está nos dando essa chance de ouvir a palavra, essa chance de podermos, amém, estar transmitindo a palavra e principalmente praticando a palavra, amado. É como uma receita, amém? Você, quando vai fazer um bolo, você quando vai fazer alguma coisa, entendeu? Uma decoração, seja o que for que você for fazer, você primeiro vai ler a receita para sair tudo perfeito, amém? Então, a Bíblia é a boca de Deus, isso aqui é sagrado, amém? E aqui nós temos uma receita de como galgar o céu, amém? Como ser pessoas melhores. Eu ando, né, que eu tenho, né, a loja do Armaria em Cabo Frio, né, nós estamos ali também, né, divulgando a loja, amém? E aonde nós estamos ali fazendo essas promoções ali. Então, muitas das vezes a gente escuta muita coisa, a gente vê muita coisa, né? O povo, né, triste, magoado, ferido por tantas e tantas coisas. Então, por quê? Porque nós dependemos um do outro, amado. Nós somos dependentes um do outro.
O Senhor Deus mesmo, quando Ele criou o céu e a terra, Ele criou dois, Ele não criou um só. Ele criou o homem e criou a mulher. Ele criou você, amém? Você é muito importante para Deus, né? Nós somos importantes para o Senhor, amém, amados? E eu quero dizer para vocês que essa chance que o Senhor está nos dando, né? Ele fala que através da palavra de Deus para a nossa vida. Então a palavra ela cura, ela liberta, ela salva. Deixa a palavra entrar dentro de você. Nossa, amados, eu sou muito grata a Deus, muito grata, grata mesmo. Eu agradeço a Ele todos os dias. Por isso eu estou aqui com muito amor, com muito carinho, né? Eu ouvi o chamado através da pastora ali, que ela falou, Zenilda, pastora Zenilda, você vai lá, entendeu? Leva a mensagem da palavra de Deus ao povo, né? Porque a palavra, ela que vai nos libertar, vai nos sustentar nesses... Enquanto estivermos aqui, nós precisamos, amado, entender de que o único caminho é Jesus Cristo. Não tem outro caminho, não tem. Não deixe se levar. Amém? Amém? É, eu vou ligar algo aqui para você, que a palavra, ela, né, liga aqui, né, é ligada no céu. Amém? Em Isaías, no capítulo 38, do versículo, vou ler o primeiro, né, até o 4, por causa da hora que nós temos aqui, né? Ele fala da doença de Ezequias e a cura maravilhosa de Ezequias. Ezequias, ele teve o quê? Uma chance. Amém? Ele diz aqui, naquele dia Ezequias adoeceu de uma enfermidade mortal, e veio a ele, a Isaías, filho de Amós, o profeta, e disse-lhe, assim diz o Senhor, põe em ordem a tua casa, porque morrerás e não viverás. Então virou Ezequias o rosto para a parede e orou ao Senhor e disse, ah, Senhor, lembra-te, peço, de que andei diante de ti em verdade e com coração perfeito e fiz que era reto aos olhos de Deus. E chorou Ezequias muitíssimo. Amados, no versículo 4, então veio a palavra do Senhor a Isaías dizendo, vai e disse a Ezequias, assim diz o Senhor, o Deus de Davi, teu pai, ouvi a tua oração e vi tuas lágrimas. Eis que acrescentarei os teus dias 15 anos e livrar-te-ei das mãos do rei da Síria. E a ti e essa cidade, e eu defenderei esta cidade. Amados, olha, é algo muito forte que você está recebendo nessa tarde. Amém? Quando aqui Isaías, ele procurou Ezequias para que extremamente, naquele momento ali onde Ezequias estava doente, e ele recebeu a notícia que ele ia morrer. Louvado seja o nome do Senhor. Ezequias, naquele momento ali, ele não falou nada, ele não disse nada, ele só fez uma coisa. É isso que você entende. Quando o Senhor, algo acontece na tua vida, a única coisa que você tem que fazer é virar seu rosto, joelhar e clamar ao Senhor. Porque o Senhor conhece seu coração, amém? Ele conhece o meu coração, amém, amados? Ezequias, algo lindo e maravilhoso, para um homem e uma mulher de Deus chegar diante do Senhor e falar isso aqui, olha, no versículo 3, e disse, ah, Senhor, lembras? Peço de que andei diante de ti. Ele andou diante de ti. Com o coração, ele falou, com o coração perfeito. Amado, se nós, louvado seja o nome do Senhor, tudo que você plantou, o Senhor está lá, ó, escrevendo com a canetinha. Se você está passando um momento difícil, eu falo isso porque todo momento da minha vida é assim que eu me coloco diante da presença de Deus. Eu falo para o Espírito Santo, intercede por mim. Vê se há graça em mim, se eu fiz alguma coisa que magoei, que eu entristeci o Senhor, me mostra. É muito bom, amado. Como que Deus nos ouve? Ele nos responde. Eu sou testemunha disso. Amém, amados? Olha, quando o Senhor Jesus, louvado seja o nome do Senhor, ele, em todo o tempo por onde ele andou na terra, eu estou falando agora, amado, algo muito forte a respeito, louvado seja o nome do Senhor,
dessa palavra que Deus botou no meu coração hoje sobre chance. Jesus Cristo, quando ele andou na terra, ele, muitos que ele curou, ele falou, vai, não peque mais. Deus, Jesus estava dando o quê? Uma chance. Lembra-te de Jonas, o profeta Jonas? O profeta Jonas, Deus mandou para ele, Jonas, vai em Nínive e faz o que eu estou te mandando, porque eu quero salvar aquele povo. Jonas achou que as coisas tinham que ser da maneira dele e desobedeceu a palavra de Deus. O que, que aconteceu com Jonas? Jonas, ó, foi picado pelo peixe. Conclusão? O que, que aconteceu com Jonas? Ele foi picado pelo peixe, e isso. Mas ele, lá dentro do peixe, ele pediu o quê? Uma chance. E para resumir algo aqui que Deus me deu no meu coração, que a hora está avançada, eu queria deixar para você 2 Pedro, capítulo 3, 9, aonde o Senhor, aqui em 2 Pedro, relata para nós, o Senhor não retarda, louvado seja o nome do Senhor, as suas promessas, fica com essa palavra, ainda que alguns tenham por tardio, mas ele é longânimo para conosco, mas querendo, não querendo que algum de nós se perca ou se peca, senão que todos venham se arrepender dos seus pecados. Então, amado, em nome de Jesus, porque nós já estamos já finalizando o horário, amém? O Senhor está nos dando uma chance, assim como Deus deu para Ezequias e Ezequias, louvado seja o nome do Senhor, Deus acrescentou a Ezequias 15 anos a mais em sua vida. Deus deu a tantos profetas uma chance. Jesus veio à terra, ele deu tanta chance para muita gente. Paulo, na carta dele, em todo momento, ele foi usado por Jesus, por Deus, para que o povo tivesse essa chance. E o Senhor Jesus está nos dando essa chance, amado, para a gente se converter de verdade, para a gente andar direito, para plantar o que é bom, porque você vai colher lá na frente, porque tudo está escrito no livro da vida. E Jesus está voltando, amado. Jesus está à porta, a qualquer momento, a qualquer segundo, a qualquer instante, que nós não sabemos, nem Jesus sabe. Aleluia. Ele está voltando e ele está dando a você e a mim essa chance de a gente de mudar nosso modo de agir, nosso modo de falar. Amém? Pedir a Jesus sabedoria, discernimento, entendimento, equilíbrio mental, amém? Para a gente caminhar para a salvação. Amém, amados? Que Deus o abençoe vocês, amém? Em nome de Jesus. Eu quero deixar para vocês, amém, louvado seja o nome do Senhor, uma profecia em nome de Jesus, que você é abençoado, que você tem essa chance hoje, amém? Em nome de Jesus, amém? Amado Senhor, Deus Todo-Poderoso, Espírito Santo, interceda diante de Jesus pela vida dessa pessoa, desse teu servo, da sua serva que está me ouvindo, que está me vendo, Senhor. E dê a ele, Senhor, como o Senhor tem me dado também, eu tenho te pedido todos os dias, uma chance, Deus querido, Pai amado, para que a gente possa, Senhor, agradar os teus olhos. Muito obrigada, Espírito Santo, por essa rica oportunidade e que essa palavra vá e cura, liberta, salva, meu Deus, em nome de Jesus. Seja com a família, Senhor, proteja as crianças, toma o nosso Brasil. Toma, Senhor Deus, Cabo Frio, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer sobre ti e te dê a benção. Amém. A Comunidade Batista Ministério da Palavra traz para você o programa Ensinando as Escrituras com a pastora Lili Zanetti Dati. Uma palavra de Deus para o teu coração, de sorte que a fé é pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus. Romanos 10, 17.